Bem, galera, aqui no caminho da trilha encontrei uma relíquia abandonada, um terreiro de secagem de grãos de café. Vamos conhecer essa relíquia aqui, essa casa que está abandonada. Olha só, era uma casa onde se comandava a produção de café aqui, ó. Bem, pelo menos a secagem dele, sim. Olha lá o forno, forno a lenha. Essa casa mó medonha. Se liga no poço. Funda a bagaça. Bem, galera, aqui eu tô novamente em Cambé e tô indo atrás de uma tal de trilha do Cateto, né, que fica no norte de Cambé. E o caminho que eu tô fazendo é basicamente o mesmo, né, que da Cachoeira do Rio Vermelho, que vocês podem ver no outro vídeo, só que já logo na estrada do Cateto eu pego a esquerda. Simbora. É, né, mas é isso mesmo. É bem no comecinho da estrada do Cateto. Eu pego essa estrada de chão à esquerda. E agora simbora. Bem, galera, aqui no topo do morro, onde tem esse plantio de milho e que tá já relativamente perto aí da mata da trilha do Cateto, temos uma boa perspectiva aqui da região. Olha lá, olha lá. Olha lá os prédios de Cambé, da onde eu vi. Londrina lá ao fundo. Olha, e pra cá, a estrada do Cateto. E lá no fundo, o vale do Ribeirão Barra Grande. E mais lá pro fundo ainda, a estrada São Rafael, bem em cima. Só do outro lado que tá o vale do Rio Vermelho. E aqui tá a mata e logo atrás tá Rolândia. Adoro. Arr. Se liga na entrada da trilha aí. Uhul! Chegamos na trilha do Catetão. Meu, mó plantio da porra. Se bem que foi fácil chegar porque aqui colheram milho, porque senão ia ser foda, ia ter que varar tudo isso daí. Simbora. A trilha do Catetão. Simbora. Olha lá, tá bem marcada com fita. Catetão, Catetão. Então simbora pra trilha. Vamos pro Catetão.
Bem, galera, a trilha tá super bem conservada. Tem mato caído, mas não é nada do outro mundo. Ela é bem bonita. Ó, ela chama Trilha do Cateto. Eu não sei se aqui tem cateto, mas deve ser pela proximidade da Estrada do Cateto. Ó lá, uma marvinha servindo de portal. Ó lá, né, marcação de trilha. Eu acredito que ela seja só pela proximidade com a Estrada do Cateto que chama, tem esse nome, porque o cateto é um porco do mato bem raivoso. E eu não queria trombar com um aqui. Marbona, hein? Outra coisa que eu também queria frisar é que a trilha está descendo. Ela está indo em direção a algum vale, provavelmente afluente do Ribeirão Barra Grande. Simbora então. Ela está sempre perdendo altitude. E está sempre, né, margeando os plantios. Ou seja, que ela acompanha o perímetro externo da mata. Interior da Trilha do Cateto, olha só, mó matona do cacete, ó, cheio de cipó, bromélia, um mato espesso mesmo, e bem cansativo, porque sobe e desce, vamos ver onde que essa porra vai me levar. Arr. Bem, galera, mais uma dica amiga aqui do Jorgito aqui, é que quem vier pra cá, traga um repelente, porque, meu Deus, os mosquitos estão me comendo vivo aqui. Árvore aqui no meio do caminho, o jeito é ir pelo lado, contornar a bagaça. Aqui achou. Ufa. Simbora. Rapaz, olha só. Olha só que mega árvore. A árvore do Avatar. Puta que pariu, olha só. Olha o tamanho da raiz da bicha. A árvore do Avatar, mano.
Eita porra! Cheguei numa bifurcação. E agora, José? E agora? Bem, galera, aqui eu saí no outro extremo da trilha do Cateto. Olha lá, ela praticamente ela não chegou num vale, mas chegou quase na nascente aí de uma do afluente do córrego Barra Grande, que por sinal é o córrego do Cateto, que dá o nome à trilha e à estrada. Rolândia lá ao fundo e aqui, ó, a famosa estrada de ferro São Paulo-Paraná, feita para escoar o café no século passado. Voltei por outro caminho. Missão cumprida. Adeus, trilha do Cateto. Simbora. Bem, galera, e assim finalizo mais um rolê aqui em Cambé. Só para deixar bem claro, a trilha do Cateto é um negócio bem rápido, é rápido. Eu acho que eu fiquei coisa de uma hora lá dentro na mata. É bem fácil, tá bem marcado, às vezes tem mato no caminho, mas é só contornar, pronto. A trilha principal vai te deixar do outro lado, mas tem uma outra trilha que volta pro começo, aí vai por uma, volta pelo outro, faz meio que um circuito. A mata, essa mata não leva nenhum vale com cachoeira, com água. A trilha faz um trajeto meio que circular, só que bem sinuoso. E me lembrou bastante o bosque da USP, o Horto de Biporã, a Mata de Cornélio e tantos outros locais preservados, com mata nativa, com caminhos bem legais perto. E é isso aí, galera. Até a próxima, rolê. Arr!